todo o mundo. Os cristãos são perseguidos e oprimidos em mais países do que qualquer outro grupo religioso. Os sacerdotes são mortos, os fiéis são raptados, as mulheres cristãs são violadas e forçadas a negar a sua fé, as igrejas são profanadas e comunidades forçadas a fugir. Esta última edição do relatório Perseguidos e Esquecidos da Fundação Ajuda à Igreja que Sofre examina a situação em 24 países onde a instituição encontrou provas de graves violações à liberdade religiosa. Perseguidos e Esquecidos concluiu que em 75% dos países sob pesquisa do relatório, os fiéis sofreram um aumento da opressão ou perseguição durante o período em análise de setembro de 2020 a setembro de 2022. Em África, a situação dos cristãos piorou, com provas chocantes de um forte aumento da violência genocida por parte dos jihadistas e outros militantes. De acordo com uma análise independente, entre janeiro de 2021 e junho de 2022, mais de 7.600 cristãos foram mortos na Nigéria, com mais de 40 mortos quando homens armados abriram fogo na igreja de São Francisco Xavier, no estado de Ondo, durante a missa de domingo de Pentecostes. Em Moçambique, o Al-Shabaab intensificou os seus ataques indiscriminados, matando cristãos, esvaziando aldeias de maioria cristã e incendiando igrejas como parte da sua campanha de terror. No Médio Oriente, a migração contínua exacerbou a crise que ameaçava a sobrevivência de três das mais antigas e importantes comunidades cristãs do mundo, no Iraque, na Síria e na Palestina. Na Síria, o Hayat Tahrir al-Sham, uma ramificação da Al-Qaeda, alegadamente deslocou um grande número de cristãos, transformando casas em mesquitas. No Iraque, os números caíram cerca de 300 mil antes da invasão do Daesh em 2014 para apenas 150 mil. E em 75 anos após a criação do Estado de Israel, os cristãos na Cisjordânia diminuíram 18% para menos de 1% atualmente. Na Arábia Saudita e noutros lugares, os cristãos são uma minoria silenciosa e invisível, proibida de exibir cruzes publicamente e há poucos sinais de mudança no horizonte. Na Ásia, o autoritarismo estatal tem causado uma opressão crescente contra os cristãos na Birmânia, China, Vietnã e noutros lugares. O país onde se verifica de forma mais grave que a liberdade religiosa e de consciência estão a ser estranguladas é a Coreia do Norte. O nacionalismo religioso intensificou os problemas para os fiéis, incluindo o regresso ao poder dos talibãs no Afeganistão, que viram os cristãos em massa a fugir do país. Na Índia e no Sri Lanka, o nacionalismo religioso tem assistido a ataques contínuos contra as minorias. Grupos nacionalistas visaram cristãos e locais de culto e até a polícia prendeu crentes ou interrompeu as celebrações nas igrejas. No Paquistão, os cristãos e outros não-muçulmanos estão em risco acrescido de assédio, prisão ou violência, o que em algumas partes do país inclui rapto e violação. Perseguidos e Esquecidos é um testemunho em primeira mão. Estudos de casos, análises de países, globais e regionais, sobre a medida em que os cristãos são visados em todo o mundo. Os passos para os ajudar por parte da comunidade internacional têm sido muitas vezes demasiado escassos, demasiado tardios. O seu drama é ignorado. E é assim que em muitos países os cristãos continuam a ser perseguidos. Quebremos o silêncio e façamos tudo o que estiver ao nosso alcance para que não sejam esquecidos.